Fala galera do canal o Upcar Custom. Hoje eu estou aqui numa situação mais demonstrativa de como alterar a frentinha do som original do Gran Siena. Estamos aqui a bordo. Essa é a frente de um som que não tem pendrive, certo? Ele tá escrito lá, ó, somente MP3, certo? Não sei se dá para vocês verem, eu tô alterando a grade porque meu painel é nessa cor aqui. E aí os botões eram deste aqui, ó. Tá vendo? Era do Essence, né? Que é um painel dourado. Aí, ó. Certo? Aí eu descobri um fato inusitado, que essas placas deles são totalmente iguais. Eu vou mostrar aqui, eu vou pôr de parelho para vocês verem que são totalmente iguais. Porém, aqui vem o pendrive Bluetooth, que é o Connect. A mais aumenta só os componentes, tá vendo aqui, ó? Nessa região, certo? Tem um conectorzinho bem nessa região aqui, né? Que eu creio que é do pendrive. Ah lá, para vocês verem, ó. Ah lá, receptor Bluetooth, né? E esse conectorzinho branco aí, certamente é do pendrive, né? Então tá essa dica aí, galera, para vocês entenderem que a placa são totalmente as mesmas, tá? Né? Só a placa, o desenho é a mesma, só muda que ela aumenta uns conectores, uns componentes a mais, olha lá, ó. Próxima à placa, próximo ao receptor Bluetooth, tem aqueles CIs lá, ó. Esses bichinhos pretinhos aí, ó. Tá vendo? Então, a placa desse som é a mesminha. Até conector tá lá atrás dele, que são dos comando de volante, USB, essas coisas são tudo a mesminha, tá? Beleza? Tô dando essa dica aí pra quem tá a entender, né? E assim, eu tô alterando a frentinha do meu. O meu não vai estar escrito Connect porque esse aparelho já era do meu carro, tá? Olha lá, ó. Eu só tô mudando por causa da cor. Mas eu não me importo, porque eu já acostumei. E ele tem aqui, ó, o sinal do telefone, Bluetooth, né? Só aumentou isso. O microfone que fica bem ali, ó. Ele é esse negocinho pretinho com esses dois fios aí, ó. Tá? Beleza, galera? Eu vou estar divulgando aí para quem tiver uma dica. Tá? Se quiser colocar alguma coisa aqui nessa placa aqui, tem como. Eu posso guardar ela, né? Deixar ela de antemão, pegar as peças desse e passar para lá, mas não tem necessidade, tá? Obrigado aí, até mais. Aí quem puder tá inscrevendo no canal, vou estar dando essas dicas, tá? Dá um joinha e fortalecer o canal aí pra gente, porque eu sempre vou estar divulgando mais coisas aí, beleza? Obrigado e até mais. Obrigado.